Fala galera, seja bem-vindo no canal. Para você que não é inscrito, pedi para você estar se inscrevendo aí, deixar aquele like, tá me ajudando bastante. Ah, eu não caso mais pra você não, você. Eu acabo toda vida que roda, eu pago meu tato com cuscuz de macarrão, por toda a vida solto. Ou não, eu vou caçar e pegar um tato pra mim, vamos comer pelo menos com cuscuz, ou então me der essa peba. Vinhoroque. Bem acabado, galera. Chumbinho. Eu que agrupo melhor na minha carabina, né? Vocês que acompanham o canal aí. Errou!